que os inimigos fazem alguma coisa legal. Vamos ver se a gente encontra algum que faça isso. Acho que esse faz. Não, não tá fazendo não. Vambora. Depois que eles morrem, eles fazem essa coisa legal. Isso aqui eu usava antes sem pulo duplo. Não tinha pulo duplo a primeira vez que eu vim aqui. Eu usava esse atalho. Esse aqui acho que faz. Ah, esse aqui faz. Os dois fazem. Estão mortos, eles voltam à vida como aranhas. Primeira vez que eu vim aqui, eu não tinha produto pra essa área, é muito chato sem produto. Não tinha nem pro duplo nem o Crystal Heart. Mas com o Crystal Heart você vem pra cá. Parece que ele. Eu queria era curar, na verdade. Dinheiro. Tá escutando? Azult, ali ele. Só que não tem como chegar nele por enquanto. Ele tá numa área da fase inacessível. Esse cara aí vai ressuscitar, com certeza. Ressuscitou. Tem alguma coisa ali brilhando. Ele vai ressuscitar esse aqui. Só ver aqui. Tem. Tem só essas aranhas aqui, não tem mais nada. Não dá pra chegar nos outros agora. Essa aranhazinha nasceu do ovo. Toda vez que a gente quebra um ovo, tem uma chance de nascer uma aranhazinha. Pronto, aqui tem um banco. Vamos lá no banco. E vamos aproveitar que a gente tá aqui e fazer uma coisa. Que a primeira vez que eu fiquei, que eu cheguei aqui, eu fiquei muito feliz de ter conseguido fazer. Então que tem esses inimigos muito chatos. Cospem aqueles. Assim da terra. A gente vai tentar matar eles o mais rápido possível pra eles não cuspirem. Aff. É assim. Aqui é onde leva pros outros. Mas a gente vai colar depois. Aqui tem umas borboletas azuis, eu vou pegar. Nada aqui não, achei que tinha. Entendi. Vamos então. Aqui tem uma parede. Uma porta. Lá na frente vai abrir uma coisa pra gente. Isso.
conheço. Não viu a gente, já viu? Se ele cuspir, assim também. Pronto. E aqui então a estação abandonada, a gente encontra um passe de trem. Então de agora em diante a gente pode andar de trem. Eu fiquei tão feliz quando achei isso aqui. É isso que eu falo que eu gosto nesse jogo, que a progressão nele é natural. Você não veio aqui procurando um passe de trem. Você chegou no banco, você sempre procura um banco. Falou, vai, tem um caminho aqui pra esquerda, vamos ver o que tem lá. Você achou o passe de trem. Eu acho isso muito legal. O jogo não te fala, vá para lá para achar o passe de trem. Tanto que é perfeitamente possível zerar o jogo sem o passe de trem. Só encontrar o Zobot agora. Salvar ele. Peraí, não é aqui que encontra o Zobot, não. Aqui é outro lugar. Encontra os outros na mesma tela do banco, tem uma saída à esquerda. Isso mesmo. Aqui. Ah, eu acho que eu sei que área que é essa. Esse bichinho vai renascer? Vai. Tá vendo? Tá vendo? Com certeza tem espinho. Ah, eu ainda caio. Isso. Aff. Isso. Aqui em esquerda. A gente vai depois ali. Eu vou explorar essa. Vou terminar. Seguir por ele. Porque aqui é o caminho pra avançar. Basicamente. A gente não vai fazer agora. Só ver o que tem aqui. É, exatamente. Aqui é para mim para avançar. Volto aqui embaixo. Ufa. Pronto, a gente completou. Vamos lá nos outros. Salvar ele. Tem que descer aqui por outra porta. Sem ser que a gente entrou. Uma porta mais à esquerda. Então, aqui é claramente uma armadilha, só se vê o tanto de corpos. Um, dois,
Não, minha tiara. Ah, minha tiara. Um ídolo do rei, olha. A gente já é caminho que a gente já conhece. Dessa vez ele renasceu. Vamos voltar pro banco. Acho que é mais rápido por aqui mesmo. Vida cheia, vamos avançar. Se der um problema nessa parte aqui, é porque eu tive que atender o telefone no meio da gravação. Uma luta de túmulo. Essa aqui, eu admito, foi a única luta de túmulo que eu não consegui vencer de primeira, quando eu tentei a primeira vez. Mas tem um truque aqui. Não é necessário, na verdade, eu descobri depois que eu venci ela, mas ajuda. E aqui em cima tem os corações azuis. E eu acho que é um boss que vale a pena carregar o golpe. A maioria dos boss não vale a pena. Ele é a luta mais difícil pra mim. Ele é tipo a morte de Castlevania. Ai. Nem vi essa bola branca. Muito pouco, mas venci. Vou com as essências. Duzentas essências. Descer, vou voltar numa área que eu já estive. Na verdade, não, não deveria já ter estado. Vamos ver se ressuscitar, vai. Essa área completamente, então. Então, aqui estamos.
A gente originalmente tinha subido essa área. Mas a gente nem tinha nem explorado esse lado. Exatamente. Agora eu lembrei. Isso, e aqui é uma área escura, então se você não tem lanterna, você não consegue avançar aqui. Isso aqui tem o inimigo que eu tava querendo. Ai, dá 2 de dano. Com 3 golpes carregados, matar ele. Parece que é isso mesmo. Aqui por cima. Esse não é um atalho, é spin. E aqui só tem isso, se eu não me engano. Começa a aparecer uns inimigos legais. Aqui. Vou botar aqueles máscara. Peraí, tem um desses ninhém vindo atrás de mim, não vai atrapalhar nada. Ah. Melhor jeito é ficar parado pra me atacar. Não foi suficiente. Eu preciso de 3 golpes e mais um. Talvez nós consigamos, mas eu não vou arriscar. Fazer tudo na ordem que era pra ser feito. Sabia que tinha uma coisa aqui. O poder é tão inútil ainda. Uma coisa, acho que é por cima. Não, acho que é por cima. Não! Tá?
Não alcança, não consigo subir. É a mesma coisa. Vamos ver que ele deixa mais longe com o limão. Tem aqui um atalho. Ah, sério, que eu caí exatamente no espinho. Temos alguma dessas balinhas aqui, né? Vamos coletar as bolinhas. Eu vou arrumar isso. Tem mais? Vixe, onde está? Acabou. Não. Será que eu consigo? Eu não vou mostrar falar o que é, mas nós temos um elemento de design muito inteligente. Realmente um stack.
entrar aqui, não. Vamos primeiro sentar no banco. De qualquer jeito, não vou. Eu vou primeiro sentar em algum lugar. Eu não sei se eu vou ter que usar com bolas lá dentro. Vou conversar com ele. Tima, fala. Tima. Dejo. Meu Deus, mano. Tem alguma coisa legal pra gente comprar lá? Não, vamos pra Forgotten Crossroads.